um porradão na cabeça, assim, pá, ai, caralho, esse cacete, parece que tá sangrando a sua cabeça, e você olha pro chão assim, tem uma mão decepada, e caiu lá de cima, vira. Obrigado, muito bom. Palmas, palmas, palmas. Melhor Valeu. fechamento da face da Terra, cara. Eu não sei nem mais o que eu converso. Dois no buraco. Mas isso é muito bonito, rapaz. Porra, o Lúcio veio por cima assim, cara. Deu um dive. Se eletrocuta, cai bem na cabeça dele. E você vê o pelo dele saindo fumaça, assim, cara, fica aquele cheiro de cachorro molhado e queimado, cara. E ele eu cai só, eu, tostado eu, no chão, assim. Eu só acho que ele deu um assim antes de morrer. Aquela... Alguém clipa isso, por favor. Alguém clipa isso, please, guys. Dentro da casa também é uma criatura enorme. Se vocês fossem comparar com algum animal, ele teria aí pelo menos o tamanho de um cavalo. Né, e ele vai realmente se colocando para dentro da casa de uma forma muito calma e muito tranquila. E as adagas vão cortar as suas asinhas e você vai cair. E ele manda Cloud of Daggers. Olha essa Mercy lutando na sua cara. É o Azekão, play of the game, culpado, é nóis. Porra. Vamos nos preparar pra lutar com o dragão. Vamos vencer e fazer a fama do canto machado. Infinitos Azecos, infinitos Azecos. Caraca, tá sinistro, ó. Vamos fazer um movimento geral aqui, ó. Exército de Azecos. Vamos lá, todo mundo. Pronto. Aí eu vou fazer junto com o outro. Junto com o terceiro, olha. Isso vai ficar louco. Agora é o próximo, ó. Isso vai ficar muito doido. Que maneiro. Ai, que birra de beijo, maluco. Que louco! Vocês estão conseguindo ver a parada? Vambora! Tome! Ah, que isso, cara! O Reinhardt me pegou voando! Olha isso, brother! Olha isso, vocês viram isso? Porque eu nunca vou ter nada na vida. Eu sou um merda. Eu vivo na merda. Eu não sou um Utradson. Eu sou só o Sven da bosta. Estamos curando o Houndmaster aqui. Não! Que isso, cara? Que babaca! Você é um babaca! Você é muito babaca! Bateu no amigo, cara! Pegou o tacap e bateu no amigo! Que babacão! Puta que caralho!